galera, tá começando mais um 15 minutos e no programa de hoje a gente vai começar tocando pra vocês Aquarela do Brasil, mas antes vamos afinar nossa vuvuzela. Dá o lá, dá o lá aí. Ok, vamos lá. Deu uma desafinada, por isso eu parei. Parou. Mas é realmente muito bacana. Você pode praticar na sua casa esse instrumento tão lindo que é a vuvuzela, né? Eu só queria deixar um adendo aqui. Por que vuvuzela? Sempre teve e sempre foi corneta. Mas sempre mesmo, assim, sempre teve. E sempre foi corneta. Olha aí, então tá aí esse questionamento. Então eu vou sentar aqui nessa cilha, nessa cadeira, os cadeiritos, que era em latim e agora é cadeira. Por quê? Senta-te nessa cadeira! Exatamente, já diria o nosso grande amigo. Continuamos o nosso programa aqui com o nosso chapeuzinho bósnio, tão bonito, né? Uma homenagem adorei, aí presente a todos nós, todos aqueles que assistem a gente aí no mercado Kundjuluje, na cidade de Mostar, Bósnia e Herzegovina. E agora vamos ao primeiro e-mail, o primeiro e-mail do programa de hoje. Oi, Adneu, oi, Queiroga, meu nome é Fernanda e sou de São Paulo. Primeiro queria falar que adoro vocês. Eu faço cursinho e teve um dia que um professor veio substituir o outro que tinha faltado. Quando o substituto entrou na sala, eu lembrei de você. Porque fisicamente era muito parecido, até o jeito de falar era igual. E depois ele ainda falou que fazia stand-up comedy em um teatro em São Paulo. Olha, na verdade não era outra pessoa não, era eu mesmo. É assim, eu dou aulas de física, é verdade, é um bico meu nas horas vagas que essa vida de comediante realmente não sustenta ninguém. E não se assuste se você me vir na sua biblioteca arrumando livros, é que eu também faço isso em horas vagas. Agora, você já percebeu, Rafael Queiroga, que professores de cursinho normalmente são metidos a engraçadinho? Ah, direto, direto. Eu nunca fazem várias cursinho, piadinhas, mas... sabe, várias piadinhas na sala de aula. Tô ligado. Vem cá, vem cá. Sabe como é que a molécula se matou? Hein? Pulando da ponte de hidrogênio. Agora, como identificar um dependente químico? Oh, como? Hein? Como? Ele tá sempre com um jaleco branco e um bico de Bunsen na... Faz chá no bico de Bunsen. É muito engraçado, né? É mas neguinho faz tudo pra aparecer mesmo. Já viu um maluco que tira a roupa, cara? Tira a roupa? Ó, presta atenção, presta atenção. Aqui, mas, ó, esse professor aqui tira a roupa. Você vai mostrar um homem tirando a roupa no meu computador durante o programa? Olha só, mas eles estão besuntados de óleo. Brincadeira, então são um professor. Não, e tu já viu o cara que imita o Silvio Santos, cara? Se liga nesse aqui. Vamos a outro e-mail que vem aqui. Ah, na verdade, antes do e-mail, eu queria interagir um pouquinho com você, que tá nas ruas aí do Brasil, e perguntar o seguinte. Meu amigo, minha amiga, o que é que está pegando em sua vida? Cabeça 15 minutos, Vox, o que tá rolando? Oi, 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 tudo bem? Ué, beleza? Beleza. Tá legal, fala aí. É, eu sou do 15 Minutos da MTV, tudo bem? Você conhece o programa? Eu já namorei o Adnet. Eu também já fui novo do Queiroga. Só que o Queiroga, ele vai dizer que não lembra, porque ele dorme na beliche. Aí quando ele levanta, ele bate a cabeça. Mas eu namorei os dois. E o Adnet me liga também até hoje. Tá. É, você responde uma pergunta pra mim no 15 Minutos? É uma pergunta fácil. Perguntar por 15 minutos? Tá. Fala. É, o que que tá passando na sua cabeça agora? Tá. Tá bom. Então eu vou perguntar, peraí. Não, peraí. Calma aí. Oi. É, o que que tá passando na sua cabeça agora? Minha cabeça é conseguir arrumar um trabalho. Você queria ter o meu trabalho? Eu. Compras. Quer me comprar por quanto, filho? Eu não tô vendo não, louco. Música. Que música você canta pra mim, Rafael? Eu quero o meu trabalho que eu não consigo. Ah, você não consegue ser igual a mim. E você tá com inveja, é isso? Não é. Eu tô só. Mas eu tô andando sozinho. E você tá aí parada me entrevistando sozinha. Tá parado na minha? Que isso? Você quer ficar nua? Eu não quero ficar nu. Quer ficar nu comigo? Não, não eu tô falando. Oi.
Desculpa, não vai rolar. Desculpa, não rola, não. Obrigado pela participação. Obrigado. Corta. Esse foi o Rafael Queiroga imitando um mico. É. Olha aí. É uma bela imitação, né? Gente, é sensacional. Bom, obrigado aí a Fernandona, né, pela participação dela. Quem sabe ela volta na próxima. Seria ótimo, viu, contar com a sua participação. Eu não peguei ela não, hein. Ok. Agora é o seguinte, e-mail. Adnê, você é uma pessoa gato ou uma pessoa cachorro? Ui, proposta. Aí, por que existe essa rivalidade? Eu gosto dos dois, cachorro ou gato? Eu acho que eu sou uma pessoa mais cachorro, mais amigo, mais pã, mais bobão, mais babão, mais lambe você. E você? Eu acho que eu sou uma pessoa mais girafa. Mais aqui, girafa? Nós seria zebra, no caso, né? É. Zebra, tá aí. Zebra-girafa. Zebra-girafa, como seriam os dois, zebra-girafa, em clima de Copa do Mundo, não é verdade? Em clima de Copa do Mundo. Agora, olha só. Tem um amigo meu que é viado. É mesmo? Ah, não, mas aí é da... Enfim. Enfim, deixa pra lá, né? Agora, aliás, falando em que animal você é, isso pode revelar muito sobre a sua personalidade, né? Dizer que animal você é. Ah, eu sou um cincila marroquino. É uma pessoa um pouco estranha, né? Ah, eu sou um sapo. Eu sou um leão. Você é um leão? Tu és o rei da criação? Uma pessoa pretensiosa, não sabe? Assim, eu sou uma formiga. Então vamos ver agora grandes frases de celebridades, frases históricas que nós acabamos de inventar agora, de celebridades dizendo sobre que animais elas são. Vamos ver. Eu sou um peixe, Romário. Aú! Lobão. Eu sou um molusco, presidente Lula. Eu sou uma piranha. É, verdade. Ela tá disse aí. Falou uma verdade. Todo mundo sabe que ela falou. Agora outro e-mail. Meninos, vocês gostam de jogos? Porque eu não aguento mais meu namorado. Ele joga qualquer coisa que aparece na frente dele. É PlayStation, é poker online. Se tiver um paliteiro, ele joga palitinho. Ele não ouve. Ele não presta atenção em nada. Eu não aguento mesmo. Será que ele, o meu namorado, está viciada? Beijocas, Amanda de Minas Gerais. Esse negócio de vício de videogame, de jogos, é uma coisa muito complicada. Que a pessoa fica com a cabeça dela em outro lugar. Ela não fica mais aqui nesse plano com a gente. Ela fica num plano virtual, né, Rafael? Aham. E aí a pessoa fica completamente acéfala. Por exemplo, Rafael, 2 mais 1 é 8? Aham. Aí você pode perguntar qualquer coisa pra pessoa que ela responde. Ela fica, não, caramba, seu Coanda? Aham. Então, Rafael, suas coisas estão pegando fogo lá no quarto. Aham. Ô, Rafael, a Marimun está aí fora dizendo, eu te amo, Rafael. Se você levantar agora e abrir a porta, eu caso com você. Aham.